Olá, vamos para mais uma aula de educação física. Então, só para relembrar, tá aí ó, o meu nome, professor Marcos Mello Educação Física. Vamos ver o conteúdo da aula de hoje. Vamos lá. Então tá aí, ó. Aula 5, revisão e avaliação. Tá bom, gente? Vamos para a nossa aula, vamos lá. Ok, vamos começar a nossa aula aí com essa imagem né, bacana aqui ó, colocando aí a biofísica, só para relembrar o que nós vimos né, na aula anterior. Então é, biofísica está aí o conceito para vocês, para relembrar: podemos dizer que a biofísica é o estudo da matéria, espaço, energia e tempo que ocorre nos sistemas biológicos. Então, é, são esses pontos aí, né? Esses quatro pontos. Envolvendo o que? A parte biológica do nosso corpo. É a junção aí, né? Da biologia com a física. Essa parte biológica, no nosso caso, é nós vamos ver aí o, o que acontece da parte física no nosso corpo, como nós comentamos aí é, anteriormente na nossa aula, tá bom? Então tá aí, ó, Onde é que nós vamos ver? Vamos poder ver aí, ó através do campo eletromagnético e a circulação sanguínea. Nós vimos lá na nossa aula que é, o campo eletromagnético que nós temos na Terra influencia aí o que no transporte, no fluxo aí de alguns componentes da nossa corrente sanguínea. Nós também falamos da parte gravitacional e a circulação que ajuda também na circulação sanguínea nesse movimento que acontece, né? É, que vai para todo o nosso corpo, sai do coração, vai para os membros inferiores, depois sobe até a nossa cabeça e assim por diante. E também falamos da energia cinética na parte de. na sístole e na diástole. Está relacionada A nossa pressão arterial, ok? Então, isso aí é só um conceito rápido aí e aonde é ela está relacionada, a parte física, com a parte de circulação aí, a parte. É, do sistema circulatório, ok? Como nós vamos ver agora aí, ó. tá aí bem grande para vocês. O que, que é isso, professor? Sistema cardiovascular ou circulatório. Então tá aí, ó. Vocês vão ver a definição. Nós podemos ver aí ó, que o sistema cardiovascular, também conhecido como sistema circulatório, é o sistema responsável por possibilitar a distribuição de, quê? de oxigênio e nutrientes. Para os mais diversos tecidos do corpo humano. Quando ele fala em tecido do corpo humano, ele está falando o quê? Nos vários órgãos que nós temos no nosso corpo. Quem é que leva né, essa parte de oxigênio e nutrientes? É através do sistema circulatório, gente. Através das artérias, das veias, das arteríolas e assim vai por diante, né? Levando essa parte de nutrientes e oxigênio, e trazendo né, o gás carbônico e o que? os resíduos metabólicos para ser eliminado, beleza? Prosseguindo, vamos ver aí, ó, ainda conduz, né, o sangue dos tecidos para o sistema respiratório, onde ocorre o processo de hematose, né? Tem aquela troca lá na parte respiratória, a troca gasosa, né? Que nós acabamos de falar, né? Entre oxigênio, né, na parte pulmonar, opa, vai para a corrente sanguínea e ali sai o que? O gás ruim, que é o gás carbônico, ok? Possibilitando a recirculação sanguínea e manutenção do ciclo da vida. Então, o que acontece? O sangue passa por lá e acontece a troca gasosa, né? A nível de alvéolos, que acontece na parte pulmonar. Então, tem uma circulação, opa, deixa lá esse, esse, esse gás aí ruim aí, pega o bom para poder alimentar o nosso, nosso corpo. É assim que funciona. Ok? E vamos ver aí que o sistema também, ó, cardiovascular é composto pela seguinte estrutura que nós falamos bem detalhadamente isso aí. Hoje é só a gente dar uma relembrada. Vamos falar do coração. O coração quem é? É a bomba. É ele que bombeia, né? Mas como é que ele faz isso? Através de um choque que ele leva ali, é isso mesmo, né? Nós temos um marcapassozinho ali, ó, grudado no coração. Que dá um choque né? de milivolts, é bem pouquinho, né? não é 110 volts. Se você tomar um choque de 110 volts, você vai. Pode até morrer, pode ter até uma parada, né? Seu coração, ao invés de bombear, vai fibrilar. Né? Então, o coração ele fica recebendo esse essa voltagem ali, e aí é, ele dá aquele expulso. Né? Tem a contração muscular. Então, para relembrar, o coração é um músculo, ok? E para a gente poder botar esse coração para funcionar bem, fortalecer e hipertrofiar, não. Porque se o coração hipertrofiar, você vai ter um problema aí de coração grande. Mas condicioná-lo vai ser através do quê? Da, das atividades principalmente aeróbicas. Professor, o que, que é isso? É aquela caminhada que você faz de 30 minutos, 40, uma hora. Ou aquela corrida também de 30, 40 minutos, pelo menos 3 a 4 vezes na semana ou aquela natação, né? ou, ou, ou os jogos também aí, né? No caso aí é, o basquete, o vôlei, o futebol, mas que você para fortalecer esse órgão aí você tem que ter uma prática constante, gente. Aquela prática lá só do domingo para quem é uma pessoa sedentária, é, obesa, então piorou, né? É, vai se pode ser um estupim, né? Para ter algum problema, então tem que praticar constantemente para você poder condicionar o nosso coração. Nós também vimos aí os vasos sanguíneos, né? que eles são divididos aí, ó, são tubos por onde o sangue passa. Os três principais tipos de vasos sanguíneos são quem? As artérias, que são as de grande calibre, grosso calibre. Lembra aquelas imagens, as três? Então, a, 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 nas artérias, qual o sangue que circula, professor? Só para relembrar, né? É o sangue rico em oxigênio, beleza? Tá bom? E ela é de grande calibre, por quê? Porque é, o, é onde vai aquela, o pulsar forte do coração. Então ele tem que jogar o sangue para todo o corpo. Então tem que ter uma saída, tem que ter o quê? Uma, uma estrutura mais forte para aguentar essa pressão, né? Já o retorno é feito por onde? Pelas veias, né? Que é o sangue rico em impurezas, né? No caso, aí, o gás carbônico, beleza? E nós temos capilares, que são vasos pequenos que vão sendo vai levando o sangue né, para o tecido, para os órgãos. Ok? Tá bom? Então, isso aí foi relacionado ao sistema cardiovascular. E agora vamos falar um pouquinho aí da capacidade desse músculo, né? Que no caso é o coração. Ó, imagem bacana aí, ó. A moça na esteira ali, ó. Cheio de pontos ali sensores de movimento para ver frequência cardíaca, né? No caso dela aí ela vai ver frequência cardíaca e vai ver algo relacionado aos movimentos. E tá ali uma pesquisadora ao lado dela anotando tudo que ela está sendo monitorada, ok? Mas tá aí ó, o, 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 só para a gente relembrar, o coração é um músculo, gente. Isso significa que quanto mais for estimulado, como eu falei anteriormente, através das atividades aeróbicas, maior será a sua capacidade. O simples fato de o coração bater mais rápido durante o exercício produz uma dilatação né, dos vasos sanguíneos, aumentando a quantidade de sangue em movimento. tá bombando. Né? Durante o exercício, quando os músculos se contraem, então, né, pressionam e fecham os vasos. A pressão arterial aumenta no resto do corpo todinho. Né? Isso faz com que o coração tenha o quê? que lutar para empurrar o sangue. Legal, né? Isso aí é uma aulinha é, uma linha de fisiologia de como funciona tudo isso aí. E o resultado de tudo isso, gente, depois de algum tempo de treinamento, né, que como eu falei, né, treinamento aeróbico, a sua frequência cardíaca em repouso, se é você parado, ela ficava lá em 90, ela vai ter uma baixa. Ela vai começar a baixar 80, 75, 70. Se você virar um um corredor mesmo aí, Vai ficar bem baixinha, né? Não vai ficar, não vai parar, mas vai ter uma frequência bem baixa. Isso é muito bom. Isso quer dizer o quê? Que o seu coração está conseguindo bater pouco, mas alimentar bem o seu corpo, sem muito esforço. Legal, né? Por conta disso, cada batida liberada, gente, mais, ela libera mais sangue, sendo necessária menos batidas. Se ele está forte, ele está conseguindo jogar mais sangue. Então, né, ele não precisa ficar batendo. Demais, rapidamente, tá bom? Para quê? Para levar sangue em todo o corpo. É, em outras palavras, o exercício aeróbicos aumenta a capacidade cardíaca, ao mesmo tempo que diminui, gente, o risco de doenças cardiovasculares, né? Infarto do miocárdio e problemas de válvula, né? Então, isso tudo é, vai ser benéfico, graças a quem? As atividades aeróbicas, mas tem que ser constante. Não adianta só final de semana, ok? E nós temos aí mais benefícios sem fim aí para vocês, né? Tá aí, ó, né? É... Essa imagem aí é interessante. A Organização Mundial da Saúde, gente, ela coloca o seguinte: ela define atividade física como qualquer movimento corporal produzido, né, pela musculatura esquelética que exija gasto energético. Um treinamento aeróbico, como a corrida, também estimula a produção de novos vasos sanguíneos. Quanto mais vasos sanguíneos, mais fácil fica o fluxo de sangue e, consequentemente, melhora a circulação. Ok? Eu vou dar só um exemplo bacana para vocês. É... Já, já vou falar de um fato interessante, né? Mas, ó, esse tipo de exercício também diminui e evita que haja inflamações nas artérias, aquele cúmulo de gordura. Lembra que eu falei com vocês? Aquela gordura, aquele colesterol, né? Que fica se agarrando ali nas paredes. Em termos práticos, fazer atividade aeróbica como correr 30 minutos, né? Pelo menos três a quatro vezes na semana vai ser muito benéfico para todos que, que praticam, né? É, para manter isso aí, esse fluxo sanguíneo, a pressão arterial também vai ficar adequada, vai, você vai conseguir equilibrar, reduzindo os riscos de infarto e acidente vascular cerebral, que é o AVC. Então, assim, a atividade aeróbica, ela não só vai fortalecer o seu coração, como, né, um pulsar pequeno, o que é que vai acontecer? Ele vai conseguir jogar muito mais sangue depois que você passou por um período ali treinando, se condicionando. Fora, então, consequentemente, você vai ao quê? Vocês viram lá que é, nós comentamos que ele vai vascularizar mais. É o que acontece, vou dar o um exemplo, que eu queria falar agora, do fisiculturista. O fisiculturista, você não vê o fisiculturista correndo, mas você vê ele caminhando. Né? Alguns gostam de caminhar, sabe por quê? Aquela atividade aeróbica do caminhar vai ajudar a vascularizar mais todo o corpo dele, todo a, é, toda a parte muscular que ele tem, que é gigante. Com isso, o que ele vai conseguir fazer? Como nós vimos aí anteriormente, vai conseguir levar mais nutrientes para mais fibras musculares, ajudando a quê? A ele ficar maior ainda. Olha que bacana! né? Então, nada é feito por acaso. E a pressão arterial, ela vai melhorar. Porque Se você diminuir, se você de repente é uma pessoa que tem uma contração, né, desses vasos, ou por causa do nível de estresse, ou por causa de acúmulo de gordura nas artérias, quando você começa a fazer atividade aeróbica constantemente, né, E você tem uma dieta ali, né, tem uma alimentação bacana para reduzir o colesterol ou o percentual de gordura, conforme for reduzindo, o fluxo sanguíneo vai passar mais fácil. Com isso, a sua pressão ela tende o quê? a melhorar, porque se ela está alta, por causa de alguma obstrução ou por causa de alguma contração, por causa de um nível de estresse, vai melhorar isso aí, vai ter um relaxamento e aí o sangue vai começar a passar mais facilmente. Obviamente que a sua pressão arterial vai começar a reduzir. É um santo remédio natural, ok gente? A não ser que seja aí a sua pressão alterada, seja por causa de problemas emocionais, beleza? Bora falar aí rapidinho aí ó de tecnologia no esporte, né? Os impactos, exemplos de principais tendências, como nós vimos na nossa aula, lembra? Falamos de alguns algumas tecnologias que vieram para modificar, né? Na verdade, é, em todas as modalidades aí esportiva tem algo de tecnologia, né? Então tá aí ó, um videozinho que vamos ver rapidinho, né, Que eu fiz falando dessa progressão da tecnologia no esporte. Olha aí, rapidinho. Turmas, mas quando é que surgiu a tecnologia no esporte? Isso já não é uma novidade, pois a tecnologia no esporte surgiu há décadas e foi motivada por uma combinação de fatores, incluindo avanços tecnológicos gerais e a busca por um melhor desempenho esportivo. Nas décadas de 1950 a 1970, a tecnologia começou a ser aplicada no esporte com o desenvolvimento de equipamentos esportivos mais avançados, como sapatilhas com amortecimento e raquetes de tênis de alta tecnologia. Nas décadas de 1980 e 1990, a forma como a tecnologia é utilizada no esporte mudou bastante. O uso de sensores de movimento e câmeras de alta velocidade para análise do desempenho de atletas tornou-se mais comum. Com isso, os profissionais passaram a fazer análise mais detalhadas dos movimentos. Aprimorando as rotinas de treinamento. Já no início dos anos 2000, o uso do Raquel no tênis e críquete marcou um dos maiores avanços na tecnologia esportiva. Esse sistema de rastreamento de bola ajudou a aprimorar a precisão das decisões de arbitragem, indicando com facilidade e rapidez se uma bola duvidosa foi dentro ou fora. Bacana, né? Antes de a gente mostrar alguns exemplos, está aí, ó. Né? Os exemplos de tecnologia aplicada no esporte. Os exemplos acima né? são apenas os mais facilmente identificáveis aí em um universo que não para de evoluir, gente. A tecnologia no esporte a todo dia tem uma novidade. E o outro fato que nós colocamos também na nossa aula está aí, ó, em relação ao mercado, né? o gasto aí, ó, ou o lucro da galera, olha ó. Tanto que o mercado de tecnologia esportiva foi avaliado em 13,28 bilhões em 2022, mais bilhões de dólares. Olha aí, é muita grana, né? E deve atingir 56,57 bilhões de dólares até 2030, registrando um crescimento anual, anual, hein? De quase 20% pô, durante o período aí, ó, entre 2023 a 2030. Muito bacana, né? Então você vê como é um mercado lucrativo, né? Essa parte de tecnologia, né? Voltada para a parte esportiva, só. Eu estou falando só da parte esportiva, ok? Agora sim, nós vamos ver aí, ó, alguns exemplos bacanas aí, ó. Vamos bora marcar só para falar rapidinho que já está terminando nosso tempo. Um aí que hoje até que ficou mais fácil das pessoas terem, quem tem um, um dinheirinho sobrando, né? É esses smartwatches aí, ó você coloca ele conectado com quem, professor? com o seu celular. Então tudo que você fizer ali na sua corrida, na sua caminhada, quando você chegar perto do seu celular e tiver com o Bluetooth ligado, ele já descarrega todos os dados possíveis, né? Nós também falamos aí ó, dessa fita, né? Que é um tipo um frequencímetro que ele coloca, né? Um tipo não é um frequencímetro que ele bota aqui no corpo dele para pegar a frequência cardíaca e joga para o relógio que também depois ele vai tirar os dados para quem? Para o celular e pode jogar para o computador. Né? Bacana. Nós também falamos aí dos tênis de corrida, com tecnologia de amortecimento, que antigamente não tinha. É, bateu ali o pé no asfalto ali no chão duro. Era complicado, né? Então hoje já tem vários modelos de tênis aí que ajudam a diminuir esse impacto. Diminuindo o que? As lesões, né? Tá bom? Nós também temos aí ó, as bicicletas, né? É, que são feitas de um material muito leve, fibra de carbono, são caríssimas. Eu já, já vi bicicleta aí de 10 mil, 30 mil reais. Né? É muita grana, mas elas são feitas de um material leve e muito resistente. Tá bom? Então olha como é que a tecnologia veio para ajudar. E aí o ciclista ele tem o quê? Ele consegue ter uma, uma melhora no seu desempenho. Porque ele não vai ter que fazer tanto esforço por causa do peso da bicicleta, não é isso? Nós temos aí também, ó, é, rastreador de desempenho. Aí, no caso, vocês estão vendo, aqui que a, a menina, ela está usando tipo uniforme para poder fazer um rastreamento da, do desempenho dela. É, nenhuma atividade, ó. Ela está com uma barra ali, tem uma professora ali ajustando e mostrando como ela tem que fazer tudo direitinho. Interessante, né? Então já dá uma. observava no desempenho. Dependendo da modalidade. E nós temos aí o olho do Falcão, que acontece aí na, nas quadras de tênis né? de, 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 de campo, que antigamente não tinha como se ver uma bola ao certo, né? a velocidade dela é de 140, 150 km por hora. E por último, aí, que a galera gosta e deve ver muito no futebol, o VAR, né? que é o árbitro de vídeo. Que veio para ajudar a diminuir né, a, a, os erros que acontecem aí, por causa do, do que às vezes um árbitro não consegue visualizar, gente. É complicado, né? Então, já com esse sistema aí, teve alguma dúvida, solicita do árbitro e ele solicita do quê? Do árbitro de vídeo para confirmar a marcação ou não de uma penalidade. Bacana, né? Então, esse aí foi o conteúdo que nós vimos. Nas nossas duas aulas aí. Tá bom, gente? E até a próxima.